família Gabriela Mistral. Hoje eu estou aqui para apresentar para vocês o nosso novo projeto, que é a Escola da Inteligência. Em parceria com a nossa escola, nós vamos trabalhar este ano com a Escola da Inteligência. E eu vim aqui contar para vocês que o professor Corujão e os seus amigos estarão com vocês lá na sala de aula, com as professoras, trabalhando com vocês. Muitas aulas bem legais e divertidas. E eu vou começar falando para vocês desse corujão aqui. Ele é o professor Corujão. Cada animalzinho da floresta tem uma característica, assim como você, criança. Cada um tem uma característica e tem as suas qualidades também. Então vamos ver como é o professor Corujão. Vamos lá. O professor Corujão, ele é gentil e altruísta. E também ele tem pouco tempo para si e não realiza os seus sonhos. Vamos tentar ajudar então o professor Corujão também a realizar os seus sonhos. E agora eu vou mostrar para vocês outros animais dessa floresta. Então eu vou deixar o professor Corujão e vamos escolher outro animal. Esse vocês vão gostar. Olha só, esse é o nosso grilo. Olha que lindo grilo. O nome desse grilo é Diga-lá. Oi, eu sou o Diga-lá. Ele também estará fazendo atividades com vocês e ensinando alguma coisa. Vamos ver o que o grilo Diga-lá é? Quais suas características? Veja se você se identifica com alguma. Vamos lá. O grilinho Diga-lá, ele é estudioso e extrovertido, mas ele é hipersensível e fala demais. Tem alguma criança aí que fala bastante? Tem alguma criança aí que também é um pouco sensível? Então vai aprender bastante com o grilo Diga-lá. Agora, o grilo Diga-lá vai achar outro animalzinho para a gente conhecer. Ele escolheu o macaco. O nome do macaco é o Totó. Olha que macaquinho mais legal e super divertido. O macaquinho Totó também tem as suas características. Vamos conhecer um pouquinho mais. Vamos ver. O Totó, ele é bem humorado e sociável, viu? Ele gosta de brincar com as crianças e com os amiguinhos da floresta. Mas ele é excessivamente brincalhão e provoca os seus amigos. Não pode, macaquinho, não pode, Totó. Tem que saber brincar e não fazer nada de travessura. Combinado? Você vai brincar lá na escola, na sala de aula com todos os amigos? Então tá bom. Tchau! Vamos achar outro animalzinho agora da nossa floresta da Escola da Inteligência. Vamos lá. Olha quem está escondido aqui. Este é o sapo babá. Meu Deus, mas que sapo mais elegante! Este sapinho também estará com vocês nas aulas da Escola da Inteligência. Vamos ver o que ele nos apresenta. O sapo babá, ele é tranquilo e contempla o belo, ele gosta das coisas bonitas. Mas ele é preguiçoso e folgado. Será que tem alguma criança aí que também é preguiçoso igual você? Será? Vamos conhecer lá na sala de aula, então. Preguiça, ó, show! Não pode, tá bom? Tchau, crianças! O sapo babá está se despedindo. Vamos achar outro animalzinho. Essa é a onça Sassá. Oi, dona onça, você também estará com as crianças, não é mesmo? Vamos ver como é essa oncinha tão bonita? Vamos lá. A onça Sassá, ela é corajosa e determinada, mas
ela é nervosa e autoritária. Será que existe alguma criança que também às vezes fica nervosa? Conta aí pra mim. Tem alguma criança aí que também fica nervosa igual a onça Sassá? Ela vai ajudar vocês também a descobrir novas coisas, novas fantasias, as suas emoções. Ela vai ajudar a trabalhar lá na sala de aula com a professora, não é mesmo? Então vamos encontrar outro amigo, vamos me ajudar. Quem você quer? Aquela que está escondida! A cobra! Como será que é o nome dessa cobra? Ela não parece muito brava, olha o rabo. Essa é a cobra Tatá. Ela também faz parte dos animaizinhos da Escola da Inteligência. Vamos ver, cadê o papelzinho dela? Aqui, ela traz sempre um recadinho. Cada animalzinho traz um recadinho para nós. A cobra, ela é observadora e esperta, mas ela é teimosa e desconfiada. Será, dona Cobra, Tatá, que tem alguma criança que também às vezes é teimosa, que não quer tomar banho, não quer escovar o dente, que não quer estudar? Será? Nós vamos conhecer também algumas crianças lá na sala de aula, tá bom? Vamos encontrar outro amigo, dona Cobrinha. O javali. Esse é o javali Pepe. Tudo bem, senhor javali? Eu vou bem. E as crianças do Colégio Gabriela também gostariam de conhecê-lo. Vamos ver qual é o recadinho do javali Pepe. Vamos ver. Ele é amoroso e generoso, ele adora abraços. Vocês também gostam de abraços? Mas ele às vezes é pessimista e consumista. Ah, entendi quais são as suas características. Vamos procurar então o nosso último bichinho da nossa floresta. Combinado? Encontramos. É o passarinho, o canário cantor. Olha! Quem gosta aí de cantar? Eu gosto. O canarinho cantor é mais um dos bichinhos da floresta da Escola da Inteligência. Ele disse para nós que ele é alegre e resiliente, mas ele é medroso e inseguro. Ah, tá bom, mas a gente vai ajudar ele também. Vocês vão me ajudar lá na sala de aula com as prof, o passarinho cantor, né? Não ser mais tão medroso. Voar, cantar. Então agora a prof vai pegar todos os bichinhos. Olha só, eu vou ficar com o meu colo cheinho de bichinhos. Olha quantos que vai ficar. Vamos ver se eu vou conseguir abraçar todos eles. Consegui! Olha, todos aqui, ó. Esses, então, são os animais que estarão com vocês durante o ano de 2021, trabalhando na sala de aula com as professoras, tá bom? A Escola da Inteligência, trabalhando com vocês as emoções, tá bom? Essa é a família dos animais que estará com a família Gabriela Mistral durante o ano de 2021. Um abraço para vocês dos animaizinhos e que o ano de 2021 seja maravilhoso. Tchau!